Bom dia! Bem-vindos a mais um Mundo para Iniciantes. Hoje é dia 31 de março, primavera na Polônia, e essa é a primeira neve que teve nesse inverno que já acabou. Já estamos na primavera, já entrou o horário de verão aqui na Polônia e resolveu que ia nevar hoje, não tinha nevado até então. E está tudo lindo aqui no meu jardim. As flores estão congeladas porque já tinha flores aqui. E olha só como nós estamos, completamente coberto de neve. Não dá nem para acreditar. E está nevando muito. Os gatos estão me olhando, estão loucos para sair. Eles não vão sair aqui na neve. Tudo molhado, porque essa neve aqui vai derreter logo, parece. Porque opa, hoje tá 0 grau, não tá tão frio, né? E algumas partes já tá derretendo, tá caindo e derretendo. Só que não parou de cair ainda. Agora é 8 da manhã, um cabelo na minha cara. E vamos andar por aqui. Eu abri a janela. Eu acordei às 7h30 com dor, porque eu tô com pedra nos rins, então a dor me acordou. E na hora que eu abri a janela, eu fiquei assim, tipo, o que é isso? E então até passou a dor. Não, mentira. Eu tive que esperar passar a crise para poder sair aqui. Mas não tem como não sair. Olha isso. Essa daqui, essa árvore aqui é uma ameixeira. E olha que linda essas florzinhas cor-de-rosa, agora todas congeladas. Vai queimar elas por causa do frio. Gente, e tá grosso de neve no chão. Eu não sei por que que alguns lugares derreteu e outros não. Agora, olha essas flores amarelas aqui. Também flor com neve, gente. Tudo. Muito mágico. Então eu vou fazer umas imagens da neve aqui para vocês verem. Primeira neve do ano e do ano passado, né? Desde o inverno do ano passado. E eu acho que desde que eu cheguei na Polônia, há 3 anos atrás, é a primeira vez que eu vejo acumular tanta neve aqui. Olha, eu vi, até já tinha nevado outros dias, mas acho que não tinha sido tanta, né, cachorro? O cachorro do vizinho tá aqui. Cachorro! Nossa, deve estar com as patinhas geladas. Vai pra casa. Isto doma. Do Bude. Então, lindo! Lindo! Gente, olha essa neve como tá grossa. Olha aqui. Acabei de tirar a luva para mexer na câmera. Mas olha. Olha só. Que é isso? É uns 10 centímetros pelo menos de neve acumulada aqui nos degraus. Uau!
Bom, agora é a hora de um tutorial de bola de neve, porque eu tive que morar na Polônia quase 3 anos para descobrir qual é a maneira certa de fazer uma bola de neve. Ano passado eu tentei fazer uma bola de neve que ficou parecendo uma tartaruga, mas era porque eu não tinha a técnica correta. A bola de neve é assim: você faz uma bola pequenininha, redonda, do tamanho que der para você fazer, redonda. E aí você simplesmente começa a rolar ela pelo chão. E toda a neve que encostar na bola vai grudar nela. Então você não precisa ir buscando neve, trazendo para acrescentar na bola. Você só precisa rolar a sua bola pelo chão. E ninguém me falou isso. A minha mente explodiu quando eu vi umas crianças fazendo esse tipo de bola de neve aqui na Polônia, brincando tranquilamente. E eu falei, pô, como que não tem um manual de bola de neve para estrangeiros que nunca viram neve antes? Então, veja como essa bola de neve está se desenvolvendo rapidamente enquanto eu rolo ela pelo terreno. Claro que vai grudando todas as sujeiras e até as pedrinhas. Se você reparar, eu peguei várias pedrinhas da decoração do jardim e eu não só vi agora no vídeo. Na hora eu não notei, mas as pedrinhas foram colando na bola de neve. Não faz mal, porque a bola foi crescendo. E é isso que tem que acontecer. Então, observe o desenvolvimento da minha bola de neve, por favor. O que você quer? Essa aí? Então vem aqui. Ó. E aí? 5 graus lá fora. Tudo derretendo. Você vai ter coragem de pisar na neve? Olha o tamanho. Vamos, menina. Você vai ter coragem? É? Você não queria sair? Ai, pequena. Gotinha pequenininha. Chega, muito frio. E a senhora? A senhora vai sair? Ó. Vai sair? Vai, senhora. Vamos ver você. O único que teve coragem de encostar a pata na neve foi o Pelé. As outras duas ficaram no limite da neve e não arriscaram. Ai, cheio de neve. Você também não quer, né? Ô, Peleco. Ô, Peleco. Ô, Peleco. Você é um gato nevado? Você vai lá na minha bola de neve? Ó, a bola de neve derretendo. Ó, as pedras que já caíram. A calçadinha ali já derreteu toda. Você mudou de ideia? Saiu de novo? Você vai tentar? Ai, ai, ai! Ai, ai, ai! Olha o lugar que eu tirei a neve ali para ver a profundidade. Ela escolheu sentar bem ali. Você sentou no lugarzinho que eu limpei a escada, foi? Sem vergonha. Que fofura. Olha, o Pelé foi na bola. Sobe na bola, Pelé. Oxara. Oi.
E aí, você vai também? Vai tomar coragem? Você vai tomar coragem? Abre, Ana. Abre, que eu não vou ficar aqui fora, não. A outra porta continua aberta, mas ela quer entrar por aqui. Nando, vem ver a Gosha brincando na neve, vem. Ela tá tentando comer a neve na escada e tá pulando de um lado pro outro com o Pelé. Ele tá embaixo da escada e daí ele enfia as patas e pega ela e ela tá sentada em cima da neve. Ó, olha, olha, olha. Vai gelar sua bunda, gata. Pra variar, né? A dupla dinâmica é ela e o Pelé. Ó, tem até sol na neve agora. Escolhendo cuidadosamente de que ele vai colocar cada pata. Quem é o gato que gosta de neve? Quem é o gato que gosta de neve? Quem? Quem é o gato? Olha, não. Enquanto isso, a Chara tá aqui na janela, olhando, com a bunda do lado do aquecedor, bem quentinha, que ela já é uma senhora de idade, já não liga mais para brincar na neve, tem torcicolo, tem pedra nos rins, então ela prefere ficar aqui, olhando os jovens pela janela. Bom, ao longo do dia a neve terminou de derreter, mas olha quem sobreviveu e não derreteu. A minha bola de neve continua parada lá no jardim esperando. Acho que ela não vai derreter nunca, quem sabe vai ser verão e ela vai continuar aí. Então, obrigado por assistir esse vídeo. Espero vocês no próximo vídeo. E deixa o seu like aí, assina o canal, você sabe, né, o que é para fazer. Nos vemos na próxima. Bye!